Madalena tá ali no meio do mato, ó. Tá vendo ela lá no meio do mato? Dando tchau lá. É o seguinte, gente, nós estamos indo para uma cidade chamada São Pedro de Caldas. E o que aconteceu? Quebrou a correia desse nosso carrinho, né? Na verdade não é nosso não, é dele lá, ó. Olha como é que o mineiro é preocupado, ó. Dá uma olhada. O mineiro é preocupado, ó. Tá vendo? Preocupado. Aí, quebrou a correia, estamos aguardando socorro. Aqui nesse lugar muito agradável. Com essa aguinha correndo aqui, ó. Olha que beleza, ó. Olha que tranquilidade, ó. Vai dar umas... Acho que umas 3 horas da tarde vai dar, Madalena? Vai dar umas 3 horas já, não vai? Vê na última foto aí, você já sabe que horas são. Passou das 3 horas, 3h21. Olha lá, a Madalena tá olhando lá. Onde forma uma cachoeirinha, ela vai fotografar. O que que tem lá embaixo? É o onde passa água, é o tubulão, né, onde passa água. Tá lá a Madalena olhando por baixo do túnel para ver se vê do outro lado. Essa é a companheira, gente. Essa daí é a companheira. As pessoas não aguentam sair pro meio do mato e ela já ama. Olha as árvores, que bonita. E ali dentro tem uma planta que eu vou ali no seu Zé, pro seu Zé me falar. Ô, irmão Zé, o senhor tava falando pra mim ali embaixo daquela árvore lá. Me fala sobre aquela árvore lá que nós estávamos lá, que eu vou filmar ela depois. Então, aquela árvore lá, eu conheci ela como veludeiro. Veludeiro? Veludeiro. É dar uma frutinha pequenininha assim, a casca parece um veludo. A casca que parece um veludo? Isso. É pra lembrar o quê? A cabeludinha? Aquela amarelinha que tem um penuginho? O estado de São Paulo tem bastante, chamado cabeludinha. Parece. Uma amarelinha. E essa aí que cor que é? Preta. Preta. E... agora não é a época dela, então? Não, essa época já caiu. E aquela árvore lá, então, eu vou lá para registrar a madeira. Obrigado pela reportagem, senhor José. Falou, seu Chico. Estamos indo para conhecer o pé de veludeiro. A Madalena tá sentadinha ali, ó, meditando. Colocou o prendedor de cabelo na roupa ali. Então, gente, essa aqui, ó, essa árvore aqui, ó. Essa é o veludeiro. Quer dizer, o tronco dela tá aqui. Aí ele falando que na época correta, essa árvore dá uma fruta que parece um veludo na parte de fora e é um mel quando a gente vai chupá-la. Então esse aqui é o pé do veludeiro. Eu não conhecia. Deixa eu descer aqui. Estamos esperando socorro. Então, enquanto isso, eu vou coletando umas imagens para você, para vocês aqui, ó. Essa água tá tão gelada que eu fui beber com a Madalena aí, ó. Tá bem gelada mesmo. Isso aqui que a gente fala aqui é remanso? Forma um remanso? A Madalena tá morrendo de sono. Aí a Madalena tá morrendo de sono, tadinha, ó. Vai dormir aí sentadinha, vai? Então dorme. Dorme e sonha com os anjinhos. Agora nós não sabemos quanto tempo vai demorar o socorro para vir aqui, então quanto isso vamos ficando aqui. Eu já pedi até uma marmita, para trazer uma marmita para nós, porque a gente não sabe que hora vai embora. E pressa? Para que pressa? Quero aprender a ter calma que nem eles. A gente não tem muita calma não, o nego da cidade grande não tem muita calma não. Olha só, vim beber água com a Madalena aqui, ó. Água geladinha, geladinha. Rapaz, o irmão Zezinho tava falando que ali em cima tem uma mina. Que ele foi lá para tentar ver se a gente conseguia beber dela, mas é ruim para chegar lá. Ele tá acostumado com mato, né? Gosta muito de mato, pescar, então ele conhece. Porque olha só a matinha lá. Que lindo que é lá dentro.
Olha lá. Aqui já tô do outro lado do riozinho. Deixa eu mostrar para vocês onde é que eu tava. Deixa eu mostrar a cachoeirinha que forma ali, ó. Cachoeirinha lá. Uma quedinha d'água, tá vendo? Isso aqui no verão deve ser uma delícia para tomar banho, né? Com certeza é. Bom, aí eu vim aqui para mostrar para vocês que lugar mais calmo, mais gostoso que nós estamos. E mais uma coisa que eu quero falar. Ele estava falando para mim que ele foi pescar com o pai dele esses dias e que ele foi num lugar onde eles não iam antes. Porque uma vez eles foram lá e conseguiram mais de 40 quilos de peixe. E ele foi com o pai dele faz um mês atrás. E ele falou, pai, vamos ali mais para frente, porque eu sinto que nós vamos pegar mais peixe se a gente for para lá. O pai dele falou, mas aqui, filho, está um lugar bom, o pai vai ficar por aqui mesmo. E ele resolveu ir mais para frente. Aí eu criei ali uns 100 metros, 200 metros mais para frente. Qual não foi a surpresa dele? Quando ele, abrindo o mato com as mãos, deparou com o quê? Com uma onça, gente, parda, deitada, amamentando seus filhotinhos. Quantos filhotinhos? 3 filhotinhos. Olha o que eu encontrei aqui, ó. Que beleza. Eu não vou mexer com elas, né? Eu não quero encrenca, não. Eu tenho, por enquanto, 8 mil seguidores. Se eu mexer nessa caixa de abelha aqui, eu vou ter um bocadinho de seguidores. É, mas eu vou deixar ela quietinha aqui. E então, o que ele disse para mim? Falou, irmão Cícero, minhas pernas naquela hora tremeram. Enquanto eu converso com vocês, eu olho aqui a caixa de marimbondo. E essa aqui parece que não tem nada. Será que tem? Deixa eu ver, eu não tô vendo a entrada. Por que eu tô falando baixo, será, hein? Mas parece que a entrada dela é na lateral. Deixa eu ver aqui, a entrada dela é na lateral. Olha lá. Na lateral. Mas eu não vou arriscar, não. Eu não conheço. Não vou querer dar uma de herói, não, porque eu não sei se tem ali ou não. Bom, deixa eu continuar o que aconteceu. Ele disse que na hora que a onça viu ele chegando, quando ele abriu a moita de capim, ela ficou de pé e encarou ele. E ele disse, meu irmão, minhas pernas desapareceram debaixo do meu corpo. Eu comecei a tremer. Foi que ela virou para o lado do lado que ela desejou ir, né? E ela então foi embora. Olha o que eu achei ali, gente. Ah, mas ali tem abelha. Deixa eu calibrar essa. Olha lá. Ali tem abelha, meu Deus do céu. Gente, eu acho que ela já percebeu que eu tô aqui. Dá uma olhada. Tá vendo? A melhor coisa que eu faço é não sei chegar lá. Tá vendo? Olha que interessante. Elas não estão batendo aqueles as suas asas para se aquecer ao sol, será que é? Não, deixa elas quietinhas lá. Eu posso simplesmente tomar prejuízo. Olha só, olha lá. Vocês viram? Viram, né? Deixa elas quietinhas lá. Agora que eu criei uma coragenzinha, sabe? Criei uma coragenzinha de mexer naquela ali. Será que compensa? Muito bem. Aí ele disse o seguinte para mim. Que ela virou-se para o outro lado. Onde ela sentiu segurança. E ela foi bem de mansinho. Saindo da presença dele. E os filhotinhos. Ele disse a coisa mais linda do mundo. Isso significa que ela foi prudente, né? Ele voltou para o pai dele e falou, pai, agora a pescaria para mim já era. E ele falou que pescou ainda a noite toda, mas infelizmente naquela noite eles não pegaram quase nada. E onde ele ficou mais próximo da fogueira que eles fizeram por conta dessa onça. Então aqui no mato
Onde eu tô aqui, eu creio que não deve ter onça, não. Eu tô vendo ali, é um cupim, cupinzeiro, a gente fala. E bastante árvores e um sossego tremendo, né? Um sossego tremendo. E uma coisa, eu tô com uma fome. Eu saí cedo de casa para fazer uma filmagem e a gente foi naquela fazenda lá onde eu mostrei para vocês e acabou que achávamos que estava na outra fazenda, mas como quebrou a correia dentada, estamos aqui aguardando socorro. A hora está passando, a barriga está roncando, mas eu estou tranquilo, muito tranquilo. E aí, estou reunindo coragem para mexer nisso aqui. Deixa eu ver se vai dar para mexer ou não. Deixa eu ficar de frente, que é correr o corro na hora que eu relar nela. Não, não tem nada não. Deixa eu ver aqui direito. Não tem nada não. Sabe o que eu vou fazer? Tá um negócio meio esquisito aqui. Ai. Não, não tem nada não. Agora eu vou torcer. E olha, tirei, ó. Tirei. Eita, bichinho doido. Eu vou levar pra Madalena ver. Vou levar pra Madalena ver. Oh, tem um colibri ali. Mas eu não consigo vê-lo. Deixa eu voltar. Voltando. Passando o carro na pista. Eu tô próximo de uma pista. Porque na verdade nós quebramos aqui perto, né? Então eu tô próximo de um... de uma pistazinha aqui. Que vai para a cidade onde nós estávamos indo. Eu acho que daqui a pouco ele chega. Aí nós estamos o quê? Uns 30 quilômetros. Olha lá, Madalena. Faça uma foto aqui. Parece que chegou socorro ali. Madalena está me fotografando lá. Ó, você vai ter que abrir... Entendeu o que eu falei? Beleza. Aí chegou o socorro, vou lá. São eles, bem? Parece que são eles chegando, né? Ah, chegou, chegou. Tô vendo o carro lá. Vou desligar um pouquinho, gente, que eu vou passar pro outro lado. É, o socorro chegou. Graças a Deus, tá ali. Isso é muito bom. Uma das coisas que eu tenho observado aqui é a prestatividade desse pessoal. São muito, muito prestativos. Eu vou indo pra lá então, eu vou mostrar pra vocês o carro que veio nos buscar. Mas vocês estão perdidos aqui também? Perdidinho! Que coisa! Olha lá. Ah, tá. Aí o carro que veio nos buscar é esse carro aqui. Ó. Aqui o socorro bem presente na hora da angústia. Aquele ali que tá, que vai erguer ali agora é o irmão do irmão Zezinho. Ah, esse aqui é o sobrinho do irmão Zezinho. Olha o sobrinho do irmão Zezinho aqui, ó. E aquele ali é o irmão do irmão Zezinho. E o irmão Zezinho tá com a roupa verde. Tá vindo de lá, ó. Olha ele lá, ó. Olha lá. Sossegado, ó. Ô, irmão Zezinho, dá uma olhada aqui que eu ranquei ali, ó. Esse cachorro tava latindo. Ó. Ah, rapaz, tem um cachorro lá no alto. Por isso que ele estava latindo. Ah, por isso o cachorro tava latindo. Olha lá o cachorro lá no alto. Ó, aquele cachorro é caçador, ó. Olha lá, ó. Aquele cachorro é caçador, não dá, você tá com a lente curta, né? Que bonito. Escutou. Olha que ele tá lá, gente, ele tá bem longe, ó. Você falou que era melhor reconhecer o mesmo do que com... Você pega trocado, dá pra pôr o original, né? O original tava bom. Bom, agora começou os procedimentos de socorro. E aqui na... A lei não permite isso, mas nós estamos precisando de socorro, estamos longe daqui, no meio do mato. Vai amarrar essa corda aqui e vamos nos puxar. Escuta, você tá querendo deixar o carro aí naquela casa? Nós já estamos pensando em vir e arrumar a correr aqui no lugar. Mas não compensa fazer duas viagens? Você não falou que você trazia de correr, então. Eu voltava lá na loja e pegava. A hora desse? A loja pública aperta às 7 horas.
marcar outra só loja. Só não tem isso, tem essa. Aquela loja nova acabou lá, o rapaz é bacana, pode ligar pra ele, vai lá na mesma hora me entregar. Posto? É, aquele novo acabou lá. Bom, hoje é sábado, já são quase 4 horas da tarde, então o negócio é arrastar mesmo. Trouxe a marmita de comida que pediu, irmão Zezinho, esqueceu? Cadê a marmita? Vou falar pra você, eu acabei de chegar lá em casa, cheguei de Pouso Alegre lá em casa, a Wanda, cadê o Cris? O Cris deve estar tomando banho, ele vai saindo. É que o Zezinho, o carro dele deu pouco. Bom, em poucas palavras, gente, nós estamos em jejum. Se ele esperar almoçar, eu vou lá. Estamos em jejum, porque... O carburador, eu vou precisar fazer outro, irmão. Ah, fez outro carburador? É, eu vou preciso recondicionar inteirinho. Fazer passo por dentro, quer dizer, ó. Ó, peraí. É, eu e Madalena vamos emagrecer mais um pouquinho, com saúde. Mão Zezinho, se emagrecer mais, desaparece, tadinho. Olha lá, vamos fazer um. Irmão Zezinho, se você fizer jejum demais, você vai desaparecer. Não, já desapareci já, aqui tá só. Vai ficar só a cabecinha. Só a roupa mexendo aqui. E você sabe que essas coisinhas, quando acontecem com a gente, assim é gostoso? Não é ruim, não? É bom. Isso ajuda a gente a ficar mais unido, mais companheiro. E o carro do senhor já tá com duas murtas lá. O cara está só lá pra comprar. Ali no lugar proibido. Você está brincando que ali tem? Estava chegando lá por onde? Ai, eu tô falando, eu saio para trabalhar, os caras multam meu carro. E o rapaz nem para defender eu, falar que eu sou de fora, não falou. Não, mas não tava trancado, água, mas nós ia tirar. Pegasse na frente, puxasse um pouquinho, pegasse atrás, puxasse um pouquinho, pegasse na frente. Não tem jeito de empurrar, não tem jeito de empurrar, tá travado. Parece que eu vi uma placa de contramão mesmo da outra vez que eu vim. Tá amarrando os ganchos aí, né? Os ganchos não aguentam, né? Rapaz, esse aqui foi por causa disso, pô. Viu? Esse aí que é o chamado nó de porco que a turma fala? Hein? Esse que... novo voltando, tipo uma laçada, lá, ó. Olha lá, ó. Ele não passou o nó aqui, ó. Não passou nenhum bloco lá. Ah, mas deixa aí que saca, não vai serrar, não? Não. Só por causa do senhor, tá, depois. É aquele nó que você dá, fazendo uma laçada assim, quando ela puxa, puxa. Depois você tira. Aí ela não serra. É, nossa viagem hoje para outra fazenda não foi possível. E eu subindo. Chegando até aqui, sim. Ele estava subindo lá. Então ali o carro parou. O carro que o aí. Rapaz tem aqui é chique no último, 4x4, 4x4 WD-40, aquele óleo que você passa na engrenagem. Muito bem. Bom, pessoal, nós estamos voltando agora, arrastando o carro que está, querendo ou não, nos seguindo, não tem pouco, vai ou não vai, né, mozazinho? E ele tá lá atrás, bem cegadinho. Estão subindo uma serrinha aqui, voltando para casa. Daqui a pouco a gente chega lá, uns 28 quilômetros a gente tava mais ou menos de distância. Mas encontramos aquela água fresca, que foi muito boa. Deixa eu virar agora a câmera para trás. Olha o carro lá atrás sendo arrastado, ó. Ele vem tranquilo lá, cegadinho. E assim nós vamos embora para a cidade. É, Madalena está falando aqui que estamos vivendo mais uma aventura, e é verdade, não sei se a voz dela captou, que ela fala assim. É, tudo que eu falo. Estamos retornando aqui, já estamos próximo da cidade de Ipuiuna, passamos do trevo da cidade de Santa Rita de Caldas. Nós já andamos aqui uns 15 quilômetros ou mais, é isso? Isso. Tá animado, hein, Zé? Hã? Você tá animadinho aí, hein? Entendo. O rapaz tá na tua cola ali, ó. Ah, tá tão muito, né? Esqueci. Eu tô vendo, você tá esquecendo assim por hora. Rapaz, tá aqui puxando o outro, andando 100 por hora. Isso que é uma confiança no irmão lá atrás, hein? Mas é normal, aqui a tranquilidade do pessoal é tanto que eles nem veem. Também uma reta boa dessa pra andar, não tem buraco, né, irmão Zé?
Tem uma plataforma, né, da pista. É longe da plataforma da pista ter buraco, né, ô? Tem buraco na pista, você entendeu o que eu falei, né? Pista, tá bom. Pode fazer um. Marca essa na caderneta que eu te pego lá na curva, você vai ver. Tá bom. Tem que fazer um buraco aí mesmo, né? Uma curvinha aqui, tem um carro atrás aí puxado na corda, moço, vai devagar, hein? Há um ônibus, passou o ônibus. Lá vem carretas. Oh. O rapaz tá ali atrás, ó. E ele é seguro no volante, hein? Vem com o pisca-alerta ligado. Sossegadinha lá, que beleza. E atrás tem carro que não tá entendendo o que tá acontecendo. Mas sabe, a pessoa se liga, né? Estamos chegando, gente. Lá é aquele sobradinho lá, pertence ao rapaz que está vindo no carro de trás aí, ó. Então nós estamos chegando já. Foi rápido até, né? Olha lá, ó, não é estacionar lá. É, rapaz, é, você acha que eu ia ver? Nós vamos passar aqui não, né? Não. Se passar aqui, sim, claro, são nossos cegos. Cabe? Cabe. Cabe. Cabelo? Se for motorista, cabe. Mas não tem motorista aqui? Tem, opa. Meu marido tá aqui. Pronto. Motorista. Já pagou uma por mim. Já pagou uma por mim, já. Hã? Já pagou uma por mim, já. Não fala que é na frente. Ah, disfarça não, rapaz. Bem. Disfarça não. O motorista tem que ir atrás do volante agora, ó. Então, ele tá aqui atrás do volante. Tô atrás do volante também. Mas na frente do banco, você tá atrás do banco. Chegando na vila, tranquilinha, sossegadinha. Oi? Tá lá, tá indo pra lá, tá atrás do banco. Tô balançando um pouco, gente, mas vocês não reparam não, viu? Daqui uns dias eu prometo que eu vou trabalhar gravando sem estar balançando tanto assim. É, eu desse mesmo. Olha aquela planta bonita lá. Vermelha lá, eu tava vendo hoje cedo. Não, ontem à tarde, né? Não, hoje cedo, né? Chegamos. Irmão, não bate lá no bloco não, viu? Abraço, Zezinho, piloto. Então vamos sair do carro agora e vamos. Aí, ó. Viemos bem, graças a Deus. Tá o carro aí. Eu falei dentro do carro. Eu falei, ainda bem que o rapaz lá atrás manja de pilotar, tá provado que ele manja. Passou a corda ali pra chegar, pra chegar e entrar aqui, aí eu freio, freio, freio. Passou que tem 20 metros, eu não vi lá. Aqui tem a curva que mais ruim, ó. Vamos ver quando vai cortar melhor, ó. Aí, ó. Ainda tô tentando ver. Se outro ia bater na cara do carro, tava dando estranho. Falei, mas o rapaz manja bem, porque você não deu o tranco. Você deu o tranco ali agora, porque o mozazinho. Eu falei que o sinal, vai lá no freio, vai normal. Passar mais rápido. Aí você deu uma segurada, o sistema. Aqui de novo, vamos lá.